Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos de volta ao meu canal. No nosso vlog de hoje, eu estou fazendo aqui um vlog de produção para vocês. Olha essa peça, que coisa mais linda. Já tem a videoaula aqui no canal, vocês gostaram bastante. E olha só esse bico, que acabamento fácil. E olha como fica perfeito. Tem um trabalho lindo no crochê filé. No caso aqui eu fiz essa mega flor. Trabalhei aqui um total de 4 flores, pode fazer com 5, 6, 7, até 8 flores se vocês quiserem. Deixa eu falar a medida, ó, ele ficou com 51 centímetros na largura e ficou medindo de um bico ao outro 1,30 metros. Trabalhei aqui com fio 6 na cor vermelho, barbante da B&B. Trabalhei aqui com agulha 3, pode fazer com a 3,5. Deixa eu mostrar ele aqui na outra posição, olha essas flores, que sonho que ficou. Eu tô completamente apaixonada. Eu sou suspeita para falar, mas olha que lindeza. Olha esse acabamento com pontinho picô duplo. Tá vendo? Fica aqui com esse detalhe. E olha essas flores. Gente, rapidinho vocês conseguem confeccionar essa peça, tá? Aqui é a parte do bico. Olha a lindeza. Chega a cair aqui, ó. Pode fazer maior, como eu falei, tá? Pode acrescentar mais flores aqui, ó. Então, um trabalho super fácil. Eu ensinei todo passo a passo, bem detalhado, carreira a carreira. Fazendo esse trabalho lindo. Então, eu fiz aqui um vlog para mostrar para vocês a minha produção. E já vou mostrar para vocês o que eu já estou preparando para a nossa próxima aula, tá? Um mini trilho aí super fofo. Inclusive, eu já tenho a videoaula aqui no canal, tá? Estou fazendo aí. Eu fiz a cortina, então eu vou ensinar vocês agora o trilho, tá bom? Com o ponto da cortina. É lindo. Aí, eu vou deixar o link para vocês na descrição do vídeo quando eu postar o nosso. Aí eu fiz na cor cru, tá? Eu vou mostrar pra vocês. Então, essa aqui é minha produção, que já tá no canal aí, ó. Aula liberada pra vocês. Então, entra lá, façam. E aproveita e me marca lá no Instagram, que é @carmenlucia_medeiros1. Se fizer essa peça, faz uma foto bem bonita, que eu vou repostar nos meus stories e comentar. Então, deixa eu mostrar agora a minha produção, que estou preparando pra vocês o passo a passo. Agora, eu vou mostrar pra vocês a minha produção. Eu já estou preparando o passo a passo completinho para vocês. Olha esse ponto, que lindeza. Como eu disse, já tem a videoaula, uma bela cortina que eu ensinei vocês a fazer a emenda das tiras. Pode fazer colchas, toalhas de mesa, peseira. Pode usar aí como um trilho, como eu vou ensinar. Tá? Eu tô resolvi ensinar porque é um vídeo mais antigo. Então, eu tinha, assim, não tá com a imagem muito legal. Então, eu vou fazer novamente aqui, ó. Mas aí vocês podem estar assistindo o vídeo para fazer a emenda e fazer o que vocês quiserem. Tá bom? Tapetinho. E olha a lindeza. Deixa eu virar aqui a câmera. Olha, gente, que fofura. Eu já estou começando a gravar passo a passo para vocês, ó. Todo contornado aqui com ponto deitadinho. E olha esse desenho. Essas flores, ó, com esse contorno de ponto alto, dos bloquinhos. Olha que lindeza. Bem fácil de fazer. E olha que lindo. Tô trabalhando aqui com o fio 6, então já prepara aí. Agulha 3 e fio 6 na cor cru. Que aí quando eu postar o vídeo, vocês já estão prontinhas para começar a fazer juntinho comigo. Então é isso. Esse foi o vlog de produção aqui que eu estou preparando para vocês. Espero que vocês tenham gostado. Se inspire e me aguarde aí o meu vídeo, tá bom? Que eu conto aí com carinho de vocês. Se vocês gostaram, vocês podem compartilhar, deixar muito like, me ajuda bastante. Vocês aqui são o coração do canal. Sem vocês, esse canal não é nada, tá bom? Primeiramente, eu agradeço a Deus e a vocês que estão sempre aqui acompanhando meus trabalhos. Então é isso, meus amores. Fiquem com Deus e até meu próximo vídeo. Tchau, tchau.